Lolo, não pode dormir. Tá muito cedo para você dormir. O papão vai pegar seu pé e vai comer seu pé. Ele vai comer seu pé se você dormir. É só um cochilinho. Não tá dormindo. É só um cochilinho, mas tu não vai dormir, né? Não. Um cochilinho, mamãe. Todo mundo.